Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar Você que não é inscrito no canal, peço aí que inscreva-se no canal para você conseguir assistir os vídeos Estão na descrição desse vídeo, em uma playlist E onde só quem é inscrito consegue assistir os vídeos e, e se dar bem aí, tá? E começar a é, trilhar um caminho legal, tá? Deixei bem disponível, legal os vídeos, sequenciado aí Pra vocês assimilarem legal e tudo que precisa, tá? O importante, só que só pra inscritos. Então, inscreva-se aí, dá uma pausinha aí, vai ali, aperta o botãozinho, aperta o sininho. Pessoal, tu fala negócio de sininho e tal, mas é verdade, muita gente tá falando para mim que não tá recebendo a notificação, então aproveita aí pra verificar aí a sua notificação aí, que é, que é importante aí pro canal aí, né? A gente faz todo dia aí o o estudo aí de forma gratuita aí a galera, podia estar tá cobrando isso aqui, tá? Podia fazer só para os membros, tanto faz e faça aí pra todo mundo aí e muita gente se desenvolve com isso aí, tá? É, pessoal perguntou do EAD também. A galera pergunta muito do EAD. O EAD é o seguinte, a diferença do EAD e o membros, o membros é o pessoal que ajuda o canal. Eles ajudam o canal, eu tenho uma estratégia que eu gravei do dólar, a galera treina aquilo ali, tem estratégia de investimento. E, e a pessoa quer conhecer o EAD. De vez em quando eu abro o EAD para a galera tá junto ali acompanhando com a gente. Quando eu percebo que o mercado, eu quero passar um recado ou passar uma coisa diferente, é, eu passo alguma coisa ali para o pessoal do, do, do membros. O EAD todos os dias, com o mercado até meio-dia. Tem 97 vídeos gravados com algumas estratégias dentro do EAD para você estudar e aprendendo e treinando dentro de uma diretriz. Você segue uma diretriz, um. Uma, uma situação assim que você consegue ir é, direcional, tá? você não fica perdido. Então, ali no EAD você vai aprender a ter um plano, a entender como você vai se desenvolver de forma muito acelerada no mercado. Então, é isso que é o, o detalhe que a gente quer: que você acelere seu passo, não fique ganhando, perdendo, experimentando. Essa fase de, de quando você acha que você sabe alguma coisa, que você é bonzão, isso aí não vai demorar para passar, tá? Porque a gente já sabe como que funciona, né? Todo mundo passa por isso, mas aí as pessoas, muita gente que teimando. acha que sabe tudo, acha que é melhor que os outros. É, resumindo, em tese você vai passar por isso e quanto antes você aprender que existe um caminho ali para você seguir melhor e você vai conseguir ganhar dinheiro nesses caminhos, você você vai se dar bem, né? Tem que tem que entender isso aí primeiro. E outra coisa é, quer entrar na EAD www.shaketradesoficial.com.br é, não tá tendo o treinamento online, né? Só eu tô com um aberto que eu vou daqui uma acho que nossa, próxima semana outra eu vou fazer o, a segunda etapa de um treinamento online. Só que só para quem já, já tá lá no. já fez lá no começo do ano. E não tô com treinamentos abertos, só tô com acompanhamento de mercado por enquanto, tá pessoal? É presencial, não tem data. Tá? a gente está nessa fase fecha não fecha é... então o pessoal não libera nada há uma perspectiva de setembro O pessoal se livrar da máscara e tudo mais mas é existe esse embate político no Brasil a gente tem que esperar não tem jeito tá no mais é isso aí vamos dar uma olhada no mercado hoje o mercado hoje aqui maravilhoso abriu a gente já desde o início aqui a gente tinha essa essa convicção de, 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 de movimentação então a gente pegou essa compra tá largou essa compra aqui fez uma vendinha parcial tá usou a lateralização aqui tava aqui e depois fez a venda e segurou mil pontos cravados gravado aí no YouTube gravado no vídeo anterior a esse aqui então esse foi o nosso trade e depois teve uma compra tá pessoal depois teve uma compra aqui com parciais aqui, ou você pode zerar aqui, tanto faz, ou faz um parcial, protege a operação protege a operação e podendo pegar este ponto aqui, o alvo, nesta região aqui onde a gente marcou para vocês, tá? no 127.516, que era o nosso alvo. Então ele simplesmente pegou tudo, por quê? Porque ele poderia não? não romper esse ponto e voltar, né? Tudo bem. Mas a gente segue ele, vai protegendo a operação, tá? Tem os pontos de proteção e deixa o negócio andar. Se você tiver paciência, lógico, tem que ter um conhecimento aí, paciência para você segurar uma operação dessa. Então, o mercado não vai judiar de vocês, se vocês entenderem o que vocês estão fazendo, tá? E saber o que você quer do, do mercado, né? Eu, no meu caso, eu quero dinheiro, tá? No mercado eu quero dinheiro. E hoje aqui foi legal, ó. Hoje aqui foi nove mil reais no índice tá 9 mil reais no índice aí ó. nove mil no índice tá eu tô não tá, tá deslogada a plataforma tá nove mil reais no índice e no dólar aqui e no dólar aqui cadê o dólar vamos botar no dólar e no dólar seis mil reais aí ó. E no dólar aí seis mil reais então, totalizou só no dólar índice aqui, 15 mil reais. Tá? É, fiz três metas a, é, a mais aí, porque ah, o dia tava bom e eu tava mostrando as coisas pro pessoal e acaba batendo a meta. A meta é 5 mil reais tá, dessa conta, tá pessoal? Não é passar disso. É, às vezes, é, fazendo isso aí é, é indisciplina, né? Não podia nem estar tá fazendo, né? Porque a gente tem um combinado com a galera de fazer só 5 mil reais ali tal, e tal mas o mercado tá bom, tô mostrando algumas outras situações, acaba fazendo um pouquinho mais. Nas outras contas, lógico, a gente faz bastante dinheiro, faz legal. Isso aqui a gente vê que é possível para vocês, tá? Isso aqui é possível para vocês dentro das métricas de gerenciamento que a gente tem na EAD. É só seguir aí certinho que você também consegue, tá? Não de, de, de uma hora para outra, você tem que ter um todo um passo a passo ali, um uh, tem que ter discernimento que você não sabe, né, no começo, primeira coisa. Tá, isso aqui é mérito, né? Quanto mais você estudar, mais se dedicar a entender o negócio, mais resultado você tem. Isso é meio óbvio, né? Embora você, às vezes, é hater ou é fracassado mesmo, hater fracassadinho, acha que por você não conseguir, ninguém consegue. Então, você fracassou. Isso aí já é fato. Então você tem que procurar ver qual que é o que, que você vai fazer para vencer. Tá, isso que, é o, que seria o certo, o correto de, de, de acontecer, né? O que, que a gente tem para amanhã para esse mercado aqui, pessoal? Vamos dar uma olhada aqui, o que, que a gente vai fazer nesse mercado aqui é o seguinte: mercadinho aqui acumulou nessa região, tá? A gente pode o quê? fazer o quê? Buscar essa região aqui, tá? ele trabalhar aqui, voltar novamente nesse ponto, podendo trabalhar e cair nessa região aqui, tá? E voltar a cair nesse ponto aqui, ou ele trabalhar aqui, não romper mais esse ponto, tá? Não romper mais esse ponto e voltar buscar essa região aqui, tá? Basicamente isso que a gente pode ter é, no mini índice, tá? É, mais alguma coisa nesse sentido é ele vir de uma vez, tá? indireto direto aqui, ficar um tempão aqui segurando, voltando, lateralizando e aí a gente vai acompanhando com vocês. Ou se ele chegar, né? Se por acaso ele romper esse ponto, a gente já vai para cima aqui com ele, acima desse ponto aqui, ó. tá? A gente vai acima, trabalhar nessa região aqui, ó trabalhar nessa região aqui daí, tá bom? E aí podemos ir com ele ou aí a gente vai de acordo com os nossos pontos, fazer nossos trades aqui. Tá bom? Algo nesse sentido. Vamos dar uma olhada no dólar para ficar legal? No dólar aqui, pessoal, o dia foi maravilhoso também. Tá? A gente pegou uma comprinha. A gente pegou aqui, ó. A gente fez uma venda, aqui, ó. A gente fez uma venda, tá? Fez uma venda, fez uma compra a partir daqui, tá? E aí, isso aqui não é a né? Aqui a gente fez uma compra aqui com alvos, aqui ó. Primeiro alvo nosso era aqui, então a gente fez uma compra, fez é, o alvo aqui, compraria mais aqui para vir buscar esse ponto. Tá, você poderia fazer duas compras para buscar esse ponto, ultrapassando esse ponto aqui, rompendo esse topo. A gente ia, ia, ia embora com o preço, tá? Aí o nosso alvo era cravado. Aqui a gente podia zerar a operação. Aqui a gente zerou. Eu zerei a galera aqui no 49, se eu não me engano, zerei a galera no 49. Galera que já estava com metas, né? Que estava próximo aqui dos 11 horas já. Ou você protege a operação e vai buscar cravado este pontinho. Cravou, cravou e fez a venda maravilhosa. Essa venda tá Quem protegeu aqui, ó, protegeu no stop aqui. Segurou. No dia, e a gente eu falei do alvo possível, alvo aqui no 5180, né? Para ele que ele poderia voltar, então ele só fez a primeira perninha aqui, né? Fez a primeira perninha, tá? Então é possivelmente a gente pode ser que, que faça esse trade aqui amanhã, tá? Ele deu a queda boa. Muita gente ganhou dinheiro aqui, mandou os posts aí para mim, tá? Isso aí, pessoal, tem que meter ficha mesmo, segurar ali é demorado. Vocês viram que demorou. Tá? Muita gente saiu só aqui no primeiro alvo, tá bom demais. Mas se você é, espera um pouquinho, espera ele trabalhar aqui um pouco, você pega toda essa grana aqui. Tá? Vai de cada estratégia, vai de cada cabeça aí. Tá? Aqui, então, para amanhã, o que a gente tem? Esse preço ele pode trabalhar aqui um pouquinho, trabalhar aqui um pouquinho e cair aqui ó, nessa região aqui. Tá? Vem buscar essa, esse ponto e ficar trabalhando aqui. Tá? E voltar aqui ficar, ficar oscilando aqui. Ó. Algo nesse sentido aqui para amanhã, podendo até continuar um pouco. Ou ele trabalha aqui, ó. Trabalha mais um pouco aqui. Até essa região aqui, mais ou menos. Trabalha aqui, segura aqui um pouco. E volta a buscar essas máximas aqui, podendo ir além aqui. Tá? E, e além Algo nesse sentido que a gente tem. Se ele passar esse ponto, ele sobe forte. Se ele passar esse ponto aqui, a gente pode subir forte aqui. Ele pode passar já de amanhã do dessa região aqui, tá? Se ele romper este ponto aqui. Se ele chegar a vir nesse ponto, lateralizar aqui, não romper e voltar a buscar alta aqui, a gente pode subir forte com ele, tá? E bem forte, tá? Ele passa aqui, a gente vai colocando as métricas para vocês lá no EAD aí. Mas em tese é isso aí, tá? Rompeu esse fundo, rompeu esse ponto aqui, ó. Aqui romper esse ponto aqui, a gente tem alvos aqui. Os 5,80 e onde o preço pode segurar e vir um pouco mais. Ou não rompendo esse ponto aqui, não rompendo mais esse ponto. tá? Não rompendo mais esse ponto. A gente muda a ideia, rompe a linha de tendência e segue com o preço. Ok, pessoal? É isso aí. Tamo junto. Um abraço. Obrigado por assistir os vídeos. Compartilha, comenta. E vamos para cima. Quem quiser ser afiliado e ganhar dinheiro com o EAD. É, vocês indicam sempre muitas pessoas. É só pegar o link aí lá no site www .shake -tades oficial chama lá atendimento. Né, tem lá, é só clicar lá, chamar atendimento. Ela passa o link aí para vocês. Vocês podem passar para as pessoas. Ela, ela ajuda vocês a, a como ganhar dinheiro, você que não tem margem para operar e tudo mais. Lembrando que o nosso canal é para ajuda, ajudar mesmo pessoas que estão começando do zero, pessoas que não têm condição de, de estudar e tudo mais. Tá bom? Tamo junto, pessoal. Abraço, valeu, até a próxima.